Because when I have the ball, I have the chance to score a goal. And when I have the ball, the opponent has the chance to score a goal. And that's why I want the ball as much as possible. I'm European champion, so I'm not one of the bottle. I think I'm a special one. Playing football, it's like an orchestra, but it's a silent song. I like heavy metal more. Como faço em todos os clubes onde tenho passado? Os jogadores do Benfica para o ano vão jogar do dobro que jogaram o ano passado. Só isso. E o dobro, se calhar, é pouco. Olá, pessoal. Bem-vindos a Scout Talks, entrevistas aos principais intervenientes do jogo. Saímos a jogar com qualquer convidado. Bem-vindos ao Scout Talks, o primeiro de 2021. Desta feita, neste novo ano, eu, André Zeferino, passarei a assumir este podcast e hoje o meu primeiro convidado trata-se de João Janeiro, um treinador jovem, ainda de 39 anos. Mister, bem-vindo e antes de mais, obrigado por ter aceitado o nosso convite. Muito obrigado, André. É um prazer para mim estar a falar para o nosso podcast. Cada vez mais os vossos intuitos e a vossa empresa mais falados no meio, portanto, fico agradecido pelo convite. É um prazer. Uma forma interessante de arrancarmos esta nossa conversa e vamos então fazer uma viagem no tempo e regressar ao início da sua carreira no futebol. E eu pergunto como é que se dá todo o processo e também o seu processo formativo até à chegada a Bilbao em 2011? Olha, eu até essa data tinha apenas feito um ou dois cursos, salvo erro, portanto, a nível de nível de treino, mas eu sempre fiz ao longo e tenho feito sempre muitas formações noutras áreas que depois vão todas desaguar no futebol. Eu antes já tinha estudado, tinha feito uma pós-graduação na Johan Cruyff Institute, na altura com o próprio Cruyff, que foi maravilhoso, como um professor durante um ano, em Amsterdão. Depois fui tirando uma ou duas formações a nível de treino. Também fiz lá fora, fiz em Inglaterra. E depois vou parar a Bilbao tão somente porque na altura andava a analisar o jogo em si. Não posso dizer adversários, mas analisava muito o jogo e partia o jogo em vários momentos e fazia relatórios, etc. E depois mandei uma carta, achei muito interessante, mas já de livros que li, etc., da filosofia do Marcelo, do Bielsa, da filosofia dele, e tão simples quanto enviar uma carta para lá, enviei uma carta ao cuidado dele, epá, não esperava assim nada, não é? Como é lógico. Mas o que é facto é que o adjunto dele acabou depois por mandar um e-mail a pedir mais uns trabalhos e depois, passado um tempo, disseram-se que eu queria colaborar com eles e colaborar. Analisava muito o que eram os adversários do Bilbao nessa época, que acabamos por chegar a uma final da Liga Europa com o Atlético de Madrid. Depois também perdemos 2-0. E pronto, e foi assim que eu cheguei ao Bilbao. O Ministro esteve no Atlético como analista em 2011-2012, na altura com o Marcelo Bielsa, o El Loco, como treinador. E como é que foi a experiência de trabalhar com o Bielsa, principalmente porque aquilo que se fala é que é um treinador muito exigente que toca à análise do adversário. Olha, eu depois trabalhava muito através de casa, portanto, muitas vezes eu nem precisava de lá ir, para ser sincero. E realmente o material que me era enviado e pedido de análise, pode-se mesmo dizer que é de loucos. Não, era de loucos, porque ia ao pormenor, não quero exagerar, mas quase que ia ao pormenor de querer saber o calçado, o número de calçado do jogador A ou B. Mas pronto, aqui a questão era realmente ir ao mais ínfimo pormenor. Muito do que ele ligava na altura, porque hoje em dia não sei, na altura era o aspecto individual. Portanto, analisar um jogador a pente fino. Outra coisa que também fazíamos muito era os tempos de jogo, em que posição jogou um jogador de X a X minuto e de X a X minuto se mudou de posição, se atacou mais de X a X minuto. Quer dizer,
a meu ver, hoje em dia, havia muita informação que era pedida e colocada lá, que acabava por ser aleatório do próprio jogo, mas para ele não é. Okay? Para ele, ele não considerava isso aleatório. Portanto, era tudo com base em folhas de Excel, muita informação numérica, que ele depois realmente filtrava, não pensava os jogadores todos, nesse sentido, mas depois também fazia os treinos, alguns treinos, consoante isso. Agora, aquilo que ele ligava mesmo muito era o aspecto individual, portanto, individualizar a análise. Por exemplo, íamos jogar contra, não sei, o Atlético de Madrid, por exemplo, o Falcão, se tivesse apto para jogar esse jogo, por exemplo, ia analisar o Falcão e a informação depois era toda passada aos defesas que o ia enfrentar, ou a defesa que o ia enfrentar. Portanto, era muito nessa base. Realmente ele vai mesmo a um pormenor que eu considero, pronto, não quero estar a dizer que é demasiado. Como? Não, é isso, não é demasiado. Eu acho que não é muito prático, para ser sincero. Pronto, acho que não é muito prático. Agora, obviamente, ele tem equipas com ele a trabalhar, estamos a falar de analistas. Sei lá, 7 ou 8 analistas a trabalhar com ele, que vão estes por nós todos. Agora, eu acho que ele faz muito isto, e ele próprio diz isso, por uma questão de descargo de consciência. Eu quero saber tudo ao mais ínfimo pormenor, para que, se há alguma coisa a falhar num jogo, ele conscientemente tentou o máximo que podia para evitá-lo. Agora, realmente, eu acho que não é muito prático, e há muita informação que... Pronto, eu como treinador não o considero extremamente útil, por assim dizer. Sim, e a minha próxima questão prende-se com as aprendizagens. Conseguiu retirar algum tipo de aprendizagens que ainda hoje consegue aplicar no seu processo de treino ou processo de análise? Eu acho que as coisas evoluíram muito, até por uma questão tecnológica. Nós estamos a falar de 9 anos, 10 anos atrás, e tecnologicamente as coisas evoluíram muito. Obviamente que há sempre coisas que se retiram, eu não te consigo especificar o quê, mas há coisas que se retiram de todas as experiências e com todos os treinadores com quem eu já trabalhei, para o bom e para o mal. Portanto, nem tudo, e depois cada pessoa é uma pessoa e molda-se a ideia, a sua própria ideia. Portanto, eu não te consigo especificar o que é em si. Agora, posso dizer, se calhar, este é importante, que é a atenção ao detalhe, ok? Eu realmente sou uma pessoa que liga muito ao detalhe. Não quer dizer que vá massacrar alguém com esse detalhe, mas encontro mecanismos para passar isso num treino, numa conversa informal até com o jogador. Portanto, eu diria isso. A atenção que ponho no detalhe. Muito, muito interessante. E em 2011, já nessa altura, o Mister começou como analista, mas já tinha na sua ideia seguir uma carreira de treinador ou nessa altura ainda não pensava seguir a área do treino? Olha, eu acho que já pensava, aliás, desde o início. Gosto muito do treino, sou viciado em treino, porque eu acho que é o maior prazer com uma pessoa que anda no desporto, neste caso no futebol, mas no desporto em geral, é aplicares no treino e depois conseguires ver isso, no nosso caso, aos fins de semana, ou durante a semana, ou quando tens um jogo. Eu acho que isso dá um prazer enorme, porque tu não estás a trabalhar com uma pessoa ou só com um indivíduo, tens ali 11, mais os outros, que estão a replicar aquilo que tu treinaste. Eu acho que isso dá um prazer enorme. Portanto, eu sempre tive essa ideia. Agora, eu não consigo conceber a ideia de um analista, por exemplo, não estar envolvido no treino. Isso é que eu não consigo conceber. Por exemplo, eu posso dizer que nas minhas equipas técnicas, obviamente tenho gente mais dedicada à análise, mas para mim é quase uma obrigação estarem também no campo, porque conseguem sempre ver outras coisas que os treinadores não conseguem, até porque estão envolvidos em outro tipo de informação, e acho que são são essenciais. Para mim, a análise do jogo, a análise do jogador, conseguir ver aquilo que nós não vemos muito, e até digo mais, a análise in loco, que é uma coisa que hoje em dia está praticamente proibida, devido a esta situação mundial, da pandemia, mas in loco porque consegue-te dar muitas informações, até comportamentais, de equipa, de setores, individualmente, que tu num vídeo ou na televisão não consegues-te perceber.
Portanto, eu sempre tive a ideia de transportar para campo todo o trabalho que fazia de análise. E além que tens uma componente estratégica, não é? Semanalmente, tens uma componente estratégica a aplicar no próximo jogo e aí a palavra do analista tem um peso enorme. Portanto, eu não consigo, hoje em dia, não consigo relacionar. Para mim, o analista não é o analista, é um treinador adjunto que se dedica mais à análise de jogo. Ou de jogo, ou de individual, pronto, como queiras chamar. Sim, sim, e essa questão da presença do analista, digamos assim, no treino, para mim faz todo o sentido, até porque quando se está a analisar o adversário e a produzir o mesmo relatório, conhecendo o modelo de jogo e o jogar da sua equipa, o relatório estará muito mais preparado para o treinador o poder aplicar. Exatamente, e aliás, estás a dizer tudo. É essencial, eu não cheguei a tocar nesse ponto, mas tocaste. É essencial o analista, ou os analistas, ou tu podes ter sempre um analista e depois teres uma equipa mais dedicada em back-office, mas o principal, vamos assim dizer, ele tem que conhecer o teu modelo de jogo a fundo. Para mim é um técnico, é um treinador adjunto como outro qualquer, tem a sua especialidade, como tem o treinador de guarda-redes, como tem outros treinadores adjuntos com outra especialidade. Portanto, é essencial ele realmente conhecer o teu modelo de jogo, de maneira a poder, porque o grande truque na análise não é tu só descobrires o modelo de jogo do adversário, ou o que é que ele faz nos jogos, ou como é que ele faz, ou qual é que é a estratégia, etc. Esse não é o grande truque. O grande truque de um bom analista é descobrir isso, mas adaptando ao teu modelo de jogo. Há informação que eu se calhar não preciso de saber sobre o adversário, porque no meu modelo de jogo não se vai encaixar. Isto se tu tiveres uma identidade, percebes? Obviamente, estrategicamente, podes sempre mudar as coisas durante a semana. Mas se tiveres uma identidade, é essencial que tu consigas conjugar as duas coisas. Esta é a minha opinião. Sim. E já lá iremos mais a fundo a essa questão do treino e também do seu modelo de jogo. Mas, passando aqui nos anos seguintes, Mister, tive passagens como adjunto do Belenenses, depois deslocou-se até ao Al Jazeera, onde esteve no departamento de observação, passou também pelo Estoril, Oeiras, Cova da Piedade, Louros, 1 de dezembro, até que em 2018 surge uma passagem pelos Estados Unidos, também como treinador adjunto no Tulsa. A minha questão é como nasce essa oportunidade e também como é que define o futebol norte-americano hoje em dia. Olha, eu vou dizer, eu por acaso tenho tido esta sorte, tenho sido abençoado nesse sentido. Todos os clubes onde passei, consegui sempre ou promoções, portanto, segundas de divisão, ou qualificações europeias, ou qualificações asiáticas também, portanto, tenho tido essa sorte. Nos Estados Unidos surgiu de uma coisa muito simples, que foi tirar o curso, tirei também o nível 3 no estrangeiro, tirei na Irlanda, na República da Irlanda, e conheci o manager, pronto, eles funcionam lá como funcionam os ingleses. Eles têm o manager e depois têm o first team coach, etc, etc. E conheci-o lá e ele convidou. Ele convidou-me para ir para os Estados Unidos. Porquê? Porque o intuito ali não foi tanto o intuito esportivo, mas o intuito de remodelação. Eu já fui numa fase final da temporada, faltava 4 meses, a meio da temporada, 4 meses, e nos Estados Unidos as coisas funcionam de maneira muito diferente. Lá os clubes são franchisados, portanto, são negócios, não são, hoje em dia aqui também, a realidade é essa, mas lá funciona de uma maneira muito diferente, a nível de lei e de compra. Por exemplo, tu se quiseres vais lá e compras o clube e pronto, vendes os direitos televisivos, pronto, é tudo independente, por assim dizer. E o grande intuito foi de implementar na academia do clube e na própria equipa principal ensinamentos de periodização tática. Eles gostaram dessas coisas da periodização tática e eu fui para lá implementar isso, que hoje em dia, pronto, à época, eu só lá tive 4 meses, porque depois recebi um convite para voltar à Europa, mas estive lá 4 meses e hoje em dia estou a usar, eu falo com o treinador, continuo a falar muito bem com o treinador da equipa e estão radiantes, porque as coisas estão a correr bem, os jogadores gostam e, portanto, tudo corre bem. Como eu vejo os campeonatos lá, olha, eu acho que é muito diferente, não é melhor, não é pior, é muito diferente.
Acho que te dá uma grande componente de gozo como treinador, porque o grande objetivo lá é jogares, mas com, portanto, as tuas táticas e as tuas estratégias têm que se basear tudo no jogo para a frente. O que para nós europeus pode causar alguma estranheza, porque nós gostamos muito de equilibrar e, pronto, a meu ver, muito bem, equilibrar a equipa, ter princípios defensivos, etc. Mas é um jogo, nos Estados Unidos, é um jogo bastante agressivo. Não param durante 95 minutos. Há muita qualidade, atenção. Na minha ótica, há muita qualidade lá para ser explorada. Não só pelos americanos, mas por toda aquela envolvência da América Latina e da América do Sul. Portanto, muitos jogadores que jogam nos Estados Unidos provêm desses mercados, Brasil, Uruguai, Honduras, desses países. E há muita qualidade técnica, muita raça, muita aptitude. E depois baseia-se tudo num espetáculo. Repara, é normalíssimo um jogo ficar lá 3-2, 4-3, 2-0, 3-0. Portanto, tem que haver golos. E isso é que faz a ownership, os donos do clube, ficarem contentes. Porque isso é que chama público ao estádio. E eles têm grandes componentes de negócio à volta do estádio. Portanto, de merchandising, de marketing. Portanto, é um jogo completamente distinto daquilo que é aqui na Europa. Eu vejo o mercado norte-americano com muita competência, com muitas condições para desenvolveres um bom trabalho. Todos os clubes lá têm excelentes condições. E pronto, e aquilo baseia-se tudo na base de tu tentares divertir quem está a assistir. Okay? Tens de divertir quem está a assistir. Agora, há muitas diferenças. Por exemplo, a nível de estágios. Quem paga os estágios são os adversários. Eles não têm o hábito de fazer uma alimentação em conjunto. Há muitas diferenças nesse sentido. Agora, é um mercado que eu acho que cada vez é mais apetecido. Pena realmente este, mas isto a todos os níveis, esta pandemia, porque está em crescendo. É um mercado que está em crescendo. Aquilo que falta realmente a sério no continente americano é uma competição internacional de renome. Isto é com CACAF, etc., mas não é uma coisa que se ligue muito. Agora, internamente, é bastante competitivo. Como eu digo, tem muita qualidade. O recrutamento é feito de uma maneira completamente diferente dos europeus. Portanto, eles vão aos drafts. Não sei se estás conheces drafts, pronto. Mas os drafts, onde vais buscar aqueles que tu gostas, que tu achas melhores para a tua equipa, às universidades. E depois, realmente, também têm um contrato, também contratam em Portugal. Eu, por exemplo, eu já saí dos Estados Unidos, este treinador com que eu trabalhei já me pediu jogador português e eu meti lá os jogadores portugueses. Ajudei-os e eles foram para lá e gostaram bastante da experiência e realmente conseguem sentir a diferença. Principalmente como jogador vais sentir muita diferença. E eles têm muito também o treino individual, pronto, são coisas muito diferentes daquilo que nós temos na Europa. Agora, eu acho que, apesar de toda a diferença, é o que eu volto a frisar. Não é melhor, não é pior, é muito diferente. É muito diferente. E acaba por ser um treinador, a espaços, é bastante prazeroso. A espaços, tiras muito prazer daqui. Mas pronto, é isto. E as seleções americanas cada vez também estão melhores, porque eles têm uma grande mescla de nacionalidades e de culturas e conseguem juntar aquilo tudo, fazer ali um bom cozinhado, por assim dizer, e pronto, é um país que não olha a meios para atingir os fins. Portanto, quando uma equipa, se estás numa equipa cujo dono decide, é para sermos os melhores nisto, seja lá a marcar mais golos ou a ser campeão, ele vai-te dar todas as condições. Essa é a verdade. Eu fui para lá numa altura em que aquilo estava tudo em remodelação, o novo dono tinha acabado de comprar o clube, e pronto, aqueles jogadores que lá estavam, grande parte depois saiu e começou-se a construir daí e agora já se começa a ver resultados. Sim, essa ideia do tal modelo de negócio é que é a gênese do futebol norte-americano, mas também cada vez mais se começa a ver jogadores norte-americanos a saírem para a Europa e a aparecerem no futebol europeu. Cá em Portugal, inclusive, já temos um jogador norte-americano no Boa Vista e, portanto, parece que o futebol norte-americano está a dar cada vez mais o salto, e parece-me a mim que vejo de fora, que está a dar mais o salto
para o fator competitivo, portanto está-se a tornar um futebol cada vez mais competitivo também. Sim, não, o futebol em si, portanto, internamente é ultra competitivo, primeira divisão, segunda divisão, todos os jogos são televisionados lá, todos, os estádios estão sempre cheios, não nesta altura, nós sabemos, mas está sempre tudo cheio, grandes promoções, tens que fazer promoções na rádio, tens que fazer promoções na televisão, tens também um grande cariz social, que aqui os clubes se reservam muito, portanto, tens um cariz social enorme, hospitais, apoiar causas, etc. E o potencial está lá, há muito potencial. Estavas a falar do Cannon, que foi para a Boa Vista, mas há muitos jogadores lá com muita qualidade. Agora, nós também sabemos que o futebol hoje em dia, nós não podemos ser naivos, ingênuos, ao ponto de pensar que só a qualidade basta. Não é verdade. Tanto para treinadores como para jogadores, só a qualidade não basta. Há muitas outras coisas à volta do jogo que interessam. Um bom empresário, um canal direto. Depois também os Estados Unidos é um país que a nível financeiro, um jogador também, pronto, tem sempre um objetivo de ir para a Europa, mas também se não vier para a Europa não há problema, porque não passam dificuldades nesse sentido. Portanto, é muito diferente. São mercados muito diferentes. E eles têm um mercado interno bastante competitivo no que diz respeito a contratações e dispensas. Fazem muito isso. Até trocas fazem entre clubes, para tu veres como é. Olha, para tu teres uma ideia, como eu fui para lá, foi numa altura conturbada, muitos jogadores já estavam de saída e nós, os clubes lá, por exemplo, tu podes pedir de empréstimo um jogador para um jogo. É lá tu como eles funcionam. Por exemplo, eu posso pedir a uma equipa, imagina o FC Dallas, pedimos alguns, ou Dallas, olha, acho que até de onde veio o Kevin, estamos a falar. Do FC Dallas, eu podia pedir um jogador para o fim de semana, nem era porque ele nem treinava connosco, só que nós não tínhamos, percebes? Jogadores, portanto, ele nem treinava, portanto, aquilo era chegar e pronto, isso realmente é a parte má da coisa. Mas pronto, eles adaptam-se às circunstâncias, às situações, e principalmente um treinador ali tem que ter uma grande flexibilidade. Agora, quem for trabalhar para ali, jogador ou treinador, aquilo é para render a 300% e é para dar espetáculo. Não é para estar, portanto, é para render. Ali não há desculpas. Na época de 2018-2019, o Mister regressa à Europa, desta feita para assumir um projeto do Seged. E a minha questão é, nesta fase da sua carreira, o que o leva até à terceira divisão húngara? Olha, o que me levou foi principalmente porque eu fiz algumas palestras sobre jogo, sobre táticas, priorização, etc. Fiz ir para alguns países. Fui convidado para lá ir também palestrar sobre isso, antes de ir para os Estados Unidos até, pronto, e houve alguns clubes que ficaram interessados. Mas eu, entretanto, fui para os Estados Unidos e depois, quando estava lá, realmente fizeram uma proposta muito boa, até porque a nível de projeto, condições laborais, etc., uma coisa excepcional, e eu decidi aceitar. Pá, uma terceira divisão lá é a nossa segunda cá, pode ser sincero. Muito competitiva, muita qualidade, boa capacidade financeira, jogadores também bons, e o objetivo, claro, era subir divisão, e pronto, subimos divisão, mas muito também diferente, muito diferente de Portugal, e pronto, e foi para assumir uma equipa, e eu decidi arriscar, e olha, dei-me bem, e gostei bastante da experiência. Sim, porque o Mister conseguiu a promoção logo na sua primeira época, terminando em primeiro lugar com 68 pontos, se não estou em erro. Depois, na segunda época, terminou no 12º lugar, com 34 pontos, já numa segunda liga. E, portanto, como é que caracteriza este projeto, que já era de segundo escalão, porque neste momento estão em 15º lugar? Sim, o que eu te digo é que quando eu fui para lá, o objetivo, lá está, o objetivo não era subir divisão, apesar das excelentes condições. Porquê? Porque faltavam 16 jornadas para o final, e estávamos a 9 pontos da subida. E só subia uma equipa. Conseguimos dar a volta à situação, por acaso. Excelentes jogadores, excelente mentalidade. Pá, jogadores de profissionais completamente... porque lá a terceira divisão é profissional. É um pouco como aos ingleses. Okay? Tens a Ligue 1, também, por exemplo, é parecido. Conseguimos, porque conseguimos fazer 14 vitórias de uma vez só. Subimos divisão.
E depois, quando subimos de divisão, também vamos inaugurar um novo estádio, um estádio no valor de 45 milhões, que até tive influência até a nível arquitetónico de pistas de leite, balneários, etc. E acabamos a Liga, como tu disseste, em 12º, mas retirámos 6 pontos na Liga por problemas de direção. Eu não sei especificar isso bem agora, não interessa, mas foram problemas de direção, retiraram-nos 6 pontos e não jogámos os últimos 11 por causa da pandemia. O campeonato acabou em março e não voltámos a jogar. Ficámos a 5 pontos na altura, salvo erro, do 5º lugar e, portanto, o objetivo era os 5 primeiros, porque acabando os 5 primeiros havia uma compensação financeira grande por parte do governo para o clube. Okay? Na Hungria, quem paga grande parte dos estádios, dos centros de estágio, todas as equipas lá têm centros de estágio, é o governo. Okay? É muito diferente também de cá. Portanto, por isso é que nós temos todas as condições lá. E depois eu decidi deixar o Zagued, porque entretanto tenho uma proposta muito boa para ir para a primeira divisão lá e fui, aceitei. Aceitei ir para a primeira divisão. Sim. E antes de progredirmos, porque também me parece algo interessante o processo comunicacional com os jogadores. Porque o Mister, possivelmente, e de certeza que fala fluentemente o inglês, mas numa terceira divisão húngara, não sei se todo o plantel estará apto para entender na perfeição o inglês. Como é que era essa tal comunicação e sentiu algum entrave em relação à língua? Senti, entrava em relação à língua. No entanto, o clube disponibilizou uma professora também, se bem que o húngaro é considerado a língua mais difícil do mundo, mais difícil que o mandarim ou japonês. Mas a maior parte dos jogadores entendia bem o inglês. Obviamente que havia um outro caso em que era preciso depois realmente traduzir, mas a maior parte, eu não tive problemas com a língua. Sinceramente, não. Pronto, e nós temos sempre as palestras e os vídeos e o modelo de jogo, etc. Mas eu fiz tudo sempre de uma maneira muito prática. Mesmo se for em Portugal, se eu tiver que ir em Portugal, as coisas são muito práticas e os jogadores gostam, porque eu apresento as coisas com projeto, com ideias onde eles possam experimentar. Portanto, não é só conversa. Experimentem, vamos fazer isto e vocês vão chegar lá. E lá aconteceu também a mesma coisa. Portanto, não senti grandes dificuldades a nível de comunicação, porque a maior parte deles falavam inglês e quem não falava rapidamente percebia ou tinha a ajuda de um colega para traduzir. Isso não foi um grande problema. Sim. E terá assim alguma história mais caricata para contar ou algo que lá está, mesmo em relação às próprias táticas que tenha surtido de efeito e que o Mister goste de recordar? Epá, olha, eu estou sempre para recordar, porque foi de facto, foi espetacular. Foi espetacular o dia da subida. Tínhamos à volta de 25 mil pessoas e eu acho que isso é o melhor que eu posso contar. Epá, histórias caricatas. André, olha, são tantas que eu nem te consigo agora lembrar-me assim de uma de repente. Mas recordo bastantes vezes e constantemente em contacto com os jogadores, porque realmente fizemos ali um marco, temos recordes nacionais e foi muito bom. Mesmo na 2ª divisão foi um ano atípico, porque tinha o plantel mais velho de toda a Europa. Portanto, tinha uma média de idades com 34 anos, 33.1, e era obrigado pelo governo a jogar sempre com 2 sub-19. Portanto, estás a ver que eu tinha uma equipa já bastante calejada, por assim dizer. Mas foi também um ano espetacular. E pronto, eu decidi sair só por uma proposta melhor, mas sei lá, histórias cambolescas, tenho algumas, mas não estou assim a recordar. Aquilo era quase na base do diário, para ser sincero. Há muitas histórias, porque eles não estavam habituados também a este tipo de management. Estes países de leste são países muito duros, que apostam muito no castigo, essas coisas não correm bem, e eu mudei isso tudo, portanto... há muitas histórias, pá. Agora sinceramente assim não me estou a lembrar assim nenhuma. Sim, eu não queria deixar escapar também, como o Mister disse há pouco, que teve influência na questão arquitetónica na construção do estádio, principalmente nos balneários. Também é interessante perceber aquilo que um treinador, vá aqui, pede entre aspas,
na hora da construção do balneário, porque acredito eu que mesmo a questão arquitetónica para o treinador seja importante, e se pudessem mudar, acredito eu que todos mudariam os seus balneários. Eu acho que sim, acho que sim. Eu, por acaso, pronto, ali foi de raiz, por assim dizer. Eu acompanhei também o projeto todo. E depois, eu tinha uma grande vantagem lá. Porque aqui se calhar não, aqui não há mesmo. Trabalhei aqui em vários clubes e não há. O governo lá dota-te daquilo que tu quiseres. Por exemplo, tecnologicamente, o que eu quiser. Eu só tenho que pedir, basicamente. A nível de ginásio, eu escolhi o que é que eu queria. A nível de saunas, a nível de terapias, crioterapias, a nível de design do meu escritório, o que é que eu queria lá, como é que eu queria lá, o dos jogadores, também consultei os jogadores de lá, aqui também é uma questão cultural, para perceber como é que eles queriam. Portanto, isso obviamente que é uma grande vantagem que eu tive ali e que os clubes têm ali, porque realmente tens um apoio estatal enorme. Eles apostam muito no desporto, seja no lado daquilo que for, neste caso é o futebol, mas qualquer desporto, eles põem muito dinheiro. E aquilo, basicamente, André, era pedir para ter. Basicamente, era pedir para ter. Tudo o que fosse tecnologia tinha, tudo o que for tecnologia eu adaptei no estádio, formações, para os jogadores também, principalmente para os jogadores até. Epá, e pronto, e tive, e envolvi-me, e escrevi, e desenhei da melhor maneira que eu sou e da melhor maneira que me servia e que eu acho que servia os jogadores. Portanto, e ficou uma coisa muito. Pá, está uma coisa. Pronto, está para a vida. Está muito bem. Sim, força, força. Não, e depois, hoje em dia também há treinadores que pedem isso. Há treinadores que pedem. Pronto, têm a sua maneira de trabalhar. Mas não é uma coisa fácil de se fazer. Não é uma coisa que se chega aí a qualquer lado e se pede para fazer. Pronto, eu ali, pronto, é como eu digo, tive a chance de apanhar um projeto em andamento e em construção. E depois, é o que eu digo, a nível de material de trabalho, seja ele tecnológico ou não, é pá, basicamente bastava pedir que o governo subsidiava. E quais foram os principais pedidos que fez ou as especificações que pediu? Olha, a nível de balneário, portanto, queria privacidade para os jogadores, por exemplo, meti o balneário dos árbitros de frente para o meu e para os jogadores. A nível de metros quadrados também mudei, meti uma área de balneário no meu, meti uma área de balneário, meti uma área de análise, lá está, de análise, grandes televisores, flat screens. Eu posso dizer que, por exemplo, uma das televisões que comprei, que é um touch screen, comprei três, cada uma custava à volta de 25, 30 mil euros. Portanto, estás a ver, são valores elevados. Estamos a falar de televisões monstruosas, podes fazer toda a análise, etc, etc. Dotei aquilo também da maior tecnologia possível a nível de locker rooms, portanto, onde pões as roupas, etc. Agora está-me a faltar a palavra em português, mas epá, tudo e mais alguma coisa que tu possas imaginar, tudo e mais alguma coisa, saunas, crioterapias, tecnologia de análise no próprio estádio, tecnologia de análise no centro de treinos, com Eagle Eyes, portanto, olhos de falcão, são umas câmaras que captam tudo, e depois, pronto, também aquelas coisas normais que hoje em dia já toda a gente usa, GPS, etc, etc, mas que na altura, ali no clube, não estavam a usar ainda. Eu adaptei tecnologicamente e pronto, e meti-os a fazer muitas formações a nível de clube, construí a própria estrutura do clube. Outras áreas que não têm nada a ver com isso, mas que ajudei bastante, que foi criar um departamento de comunicação, um departamento de marketing, depois tudo o que envolve a nível tecnológico e de recursos humanos que possas imaginar. Sim, e acredito que o Mister deve ter algumas fotografias guardadas desses balneários. Dos balneários tenho até, pá, tenho que procurar, mas deve ter. E vídeos, porque eu acompanhei, como eu te digo, eu acompanhei o processo todo. Da construção. Portanto, eu quando cheguei lá no ano em que chego, estava terraplanado e quando saí para ir para o Quixvarda, portanto, para a primeira divisão, estava tudo finalizado e, aliás, nós é que inaugurámos o estádio oficialmente e tudo e jogámos lá, pronto, oficialmente, a segunda liga. Portanto, aliás, passou a ser, isto depois aqui também a nível de imagem, passou a ser o segundo estádio na Hungria, apesar de competir na altura na segunda divisão, o segundo estádio com mais adeptos. O Ferencváros, que é da primeira divisão,
levava mais adeptos, sempre, no estádio, à volta de 35 mil, e depois vinha o nosso. Portanto, estás a ver como as coisas funcionaram bem, nesse sentido. E isso é muito importante, pô, Paulo, tu vê a imagem. Sim. Então eu ia pedir-lhe, se depois fosse possível, que o Mister nos enviasse, até para eu próprio ver, porque obviamente estou curioso, mas também para partilharmos com os nossos ouvintes nas nossas redes sociais. Está bem, eu tenho. Pá, tens que pesquisar, porque isso deve estar algo aí num disco qualquer, mas eu vou procurar e mando. Okay. Entrou já amanhã, mano. Ok. Então já sabem, depois passem pelas nossas redes sociais, porque vamos ver como é que foi o balneário e toda a estrutura que o Mister desenhou e teve influência. Vamos avançar então para. Sim, força, Mister. Inclusive a nível dos adversários também. Mas, muito interessante mesmo. Vamos então avançar para o último tópico da nossa conversa, que relaciona-se com o processo do treino e o seu modelo de jogo. Se tivesse que se definir em relação ao processo de treino e modelo de jogo, como é que se definia João Janeiro? Olha, eu diria-te que é um futebol de pressão muito alta, o mais alta possível, e depois eu treino sempre, vamos dizer, o modelo é sempre o mesmo, como é lógico, obviamente que tem nuances que vais aumentando ou vais tirando, vais colocando mais nuances, vais tirando nuances, consoante vais evoluindo no jogo e consoante também, depende muito. Há uma coisa aqui que é fulcral e para mim deveria ser sinónimo de futebol, que é contexto, ok? Contexto. O contexto em que estás inserido, obviamente tens que ter a tua própria base, aquilo que te faz guiar e que te faz com que os clubes te contratem, mas tu tens que ter uma grande flexibilidade. Eu até costumo dizer, às vezes, que o treinador hoje em dia tem que ser um treinador camaleónico. Mais do que tu, tem que ser camaleónico. Obviamente que não deves fugir daquilo que são as tuas ideias de jogo. Agora, a maneira de chegar lá, àquilo que tu pretendes, pode ter vários caminhos. Ok? E é isso que eu tento treinar. Que eu treino constantemente aos vários caminhos para chegar a. Porque o jogo tem além de ser imprevisível por vezes, os adversários são diferentes todas as semanas. Portanto, aquilo que eu caracterizava mesmo no jogo é o jogo todo com sempre com o objetivo do gol, seja quando for, seja qual for o resultado, mas com uma pressão muito alta. Isto para resumir, porque hoje em dia, por exemplo, e a maior parte dos gols que acontecem hoje em dia com aquilo que se denomina, traduzindo a português, é o contra do contra-ataque, ok? Não fica bonito, mas é uma coisa que se chama counter-pressing, basicamente é recuperar a bola em zonas altas do terreno, portanto ofensivas, recuperar a bola aí quando o adversário, por exemplo, está a querer sair. Porque nesse momento, o adversário sobe as suas linhas também e tu consegues encontrar espaço nas costas. Mas isto agora era conversa aqui, André, para tinhas que pôr um podcast de 24 horas, e alguém com insónias tinha que o ouvir. Mas basicamente baseia-se muito na posse de bola, como é lógico. Posse de bola, mas com o objetivo. Vario muito entre verticalidade e não tanto a verticalidade. Depende muito do adversário. Penso que também deve-se jogar muitas vezes direto, nem que seja para abrir linhas, uma ou duas vezes. E tu tens um exemplo claro disso que ninguém fala em Portugal. Mas tens uma equipa que claramente joga o jogo todo direto e aposta muito nas segundas bolas e está em primeiro lugar no campeonato. E pronto, é isso que eu posso dizer muito resumidamente. Sim. E relativamente ao processo de análise de jogo, porque o Mister também passou por esse campo, como é que trabalha semanalmente a análise do adversário? Porque também já percebi que gosta de dar, lá está, atenção ao detalhe, mas também em relação ao adversário, porque disse-me que adapta alguma da sua forma de jogar em relação também ao adversário que vai defrontar. Claro, pá, claro, porque eu infelizmente até hoje ainda não treinei o Real Madrid ou o Chelsea, e mesmo assim esses também acredito que trabalhem e estudem o adversário. Mas o que eu te posso dizer, pá, eu digo sem problema nenhum, para mim não há segredos nesse sentido, eu deixo um dia da semana, jogo campo inteiro, ou quase campo inteiro, às vezes 3 quartos, campo inteiro.
e fazemos ali duas partes, obviamente mais reduzidas, em que uma equipa está a fazer ou jogar da maneira que o adversário joga. É o que eu posso dizer. Portanto, logo aí, tu vês que tenho uma análise profunda sobre isso, os jogadores também, obviamente muito resumido, a nível dos jogadores, os tópicos essenciais, porque eu também não gosto muito de para mim é uma análise mais longa, por assim dizer, para depois aquilo que vamos treinar e aquilo que eu ponho no processo de treino, toda a semana, em todo o exercício, nem que seja um simples meinho, já está direcionado para o jogo, para aquilo que nós queremos para o jogo. Todos os exercícios, não há um que não seja. Sim, isso é uma questão muito interessante do treino, que é direcionar para o tal jogo e que cada vez mais o futebol está trabalhado desse modo. Mas atenção, eu com isto também quero dizer uma coisa. Eu trato os jogadores como jogadores. Há muito poucos jogadores que eu trato como atleta. Há diferenças. Eu trato os jogadores como jogadores. E quero os meus jogadores a serem jogadores. E há alguns que às vezes temos que tratar também como atleta. Porque são as características do próprio jogador. Agora, eu, por princípio, se calhar daqui é o mesmo de opinião. Mas atualmente, e agora, e mal está aquilo que não muda de opinião, por vezes, eu gosto de treinar jogadores. Atletas, obviamente, pá, eu nos Estados Unidos, por exemplo, treinava muitos atletas e tentei mudar aquilo para começar a treinar também jogadores. E há aqui uma grande diferença. Sim. A minha próxima questão prende-se com o scouting. Qual é a importância que o Mister dá ao scouting e se gosta também de ter influência no processo de identificação e também seleção de jogadores? Eu acho que tem que haver, idealmente, no mundo ideal, no mundo cor-de-rosa, o departamento de scouting é essencial para qualquer clube. Essencial. Seja ele um clube com uma grande capacidade financeira, seja ele um clube com pouca capacidade financeira. Essencial. Porque, agora, o que é também essencial, e isso por isso acredito que tem que ser no mundo ideal, que não existe, infelizmente não existe. Eu acho que existe mais em Inglaterra. Inglaterra e Itália também. Porquê? Porque são clubes, regra geral, são campeonatos onde se aposta um bocadinho mais, não muito, mas um bocadinho mais, na longevidade do treinador em determinado clube. Okay? Agora, é muito difícil, por exemplo, para um departamento de scouting, se trabalhar com um treinador que daí a 3 meses está fora. Porque tu contratas ou tentas contratar jogadores que vão de encontro àquilo que o treinador quer ou precisa para o seu modelo de jogo. Percebes? Portanto, é muito difícil. Tem que haver uma grande simbiose, principalmente o clube em si. Tem que ter uma grande base e uma grande filosofia. Um clube deve ter uma filosofia e até acho que deve contratar de acordo com essa filosofia. Porque os treinadores hoje em dia é fácil tu conseguires, obviamente não, eu não estou a dizer chegar já ao passo de conheceres o treinador pessoalmente, mas tu consegues descobrir, não vendo os treinos, mas vendo os jogos, tu consegues descobrir mais ou menos como é que o treinador é, ou o que é que ele procura, ou como é que ele joga, correto? Agora, se daí a meio ano estás a trocar de treinador, se calhar tudo o que tu contrataste não faz muito sentido, ok? Portanto, tem que haver uma grande simbiose entre, principalmente, até antes do treinador, tem que haver uma grande simbiose entre o que é a filosofia do clube e o que é que o departamento de scouting deve procurar para essa filosofia. E depois o clube deve, sim, contratar um treinador que se adequa a essa filosofia, a não ser que queira mudar. Isso também pode acontecer. Os clubes mudam de filosofia. Não é? Portanto, a não ser que queira mudar a sua filosofia. Agora, o que eu acho, sinceramente, e isto é a minha opinião, eu acho que o scouting não lhe é prestado o devido valor. Isto é a minha opinião, ok? Porque tu podes descobrir um jogador muito bom para aquela posição e depois conheces o jogador, depois tentas avaliar psicologicamente, depois tentas avaliar etc, etc. Mas depois nós sabemos que o futebol não é só isso, ok? Para o bem e para o mal o futebol não é só isso. Há muitos interesses por trás, seja lá onde for, há muitos interesses por trás e por vezes não se contrata E o A era um grande jogador, ou tinha um potencial de vir a ser um grande jogador, e contrata-se antes o B, porque o B vem da parte de X,
E então, estas coisas acontecem. Atenção que acontecem. E acontecem nos melhores clubes do mundo. Ok? Portanto, eu acho que é essencial. E até digo mais. Eu acho que cada vez mais os clubes vão se aperceber da importância do scout. Agora, têm que lhe dar também o devido valor. E dar as condições financeiras para. Porque um scout, a priori, são profissões que também, se não tiveres um bom suporte por parte do clube, pá, gasta-se dinheiro. Deslocações. E depois pode haver também que crescer um grande sentimento de frustração. Por tu dizer jogador A, B ou C, depois acabas por ver que A, B ou C vai parar outro clube quando tu anteriormente já tinhas visto que era um jogador com potencial. Portanto, eu acho que há muito por fazer no scouting, mas principalmente o que há por fazer é as direções começarem a assumir a importância que o scouting tem, que é tremenda. E tu vês, falando nacional, a nível nacional, portanto, falando de Portugal, para não falar de outros países, falando de Portugal, tu vês que há clubes aqui que já começam a dar realmente muita importância ao scouting. E são clubes que não têm tanta capacidade financeira, por exemplo. Não deixa de ser curioso. Sim, mesmo em divisões secundárias do futebol português, já se começa a procurar o scouting, mas depois, lá está, quando se abre uma porta, aparece um portão, que é essa questão que o Mister está a referir, que é, eu diria, um pouco confiar naquilo que é o scouting, porque apostam no scouting porque acham que faz sentido, mas muitas das vezes acabam por depois, na hora H, não confiar naquilo que é o trabalho do scout também. E depois, o scout, lá está, gera essa tal frustração porque recomendou A, B e C, não, o clube contratou D, esse A, B e C saíram para outros clubes, muitas das vezes no mesmo campeonato, e acabaram por ter muito sucesso. E depois, lá está, o scout fica a olhar e pensa, se tivéssemos ido buscar, se calhar teria sido melhor. Exatamente. Pá, isso acontece muito, e até digo mais. Mas isto, repare, eu não falo isto como uma crítica por parte de direção. Eu não falo como queria. Eu falo é que no sentido de tem que se abrir os olhos para isto e dar mais importância a isto. Sabes? Eu não estou a fazer uma crítica destrutiva. Eu estou a falar no sentido da importância que tem. E porque tem muita importância. Tem muita importância. Agora, neste momento, com mais uma vez falo disto, infelizmente, mas com o Covid-19, está tudo parado. Porque o scouting também se faz muito nas camadas jovens, está tudo parado, mas pronto, há sempre tempo e potencial para ir vendo noutros países, todos os campeonatos, jogadores assim mais jovens, mas de facto, eu acho que deve ter, para mim, é um dos departamentos que é o must-have, um clube tem que ter, e tem que aproveitar esse departamento, e depois fazer as coisas como deve ser, ver o benefício que retira disso, a nível desportivo e a nível financeiro. Obviamente que ao início tu queres é benefício desportivo e depois mais tarde se calhar o clube quer um benefício financeiro que poderá vir daí. Não é? E também temos de seguir o exemplo de clubes riquíssimos que cada vez mais também vão buscar jogadores às suas camadas jovens, portanto às camadas jovens do próprio clube que já foram recrutados anteriormente e que hoje em dia são titularíssimos em grandes equipas. Falar de Manchester, falar Tottenham, para falar, pronto, equipas em, pelo mundo todo, Real Madrid, portanto, são clubes, tu se fores ver, tem lá jogadores que vêm da cantera, portanto, que vêm da formação de base. E isso anteriormente teve que haver um scouting para isso. Não é? E é muito importante. E depois tens o outro scouting, que é o scouting para a equipa principal. Ah, pá, isso é absolutamente essencial. Mas lá está, aqui volto a dizer, se o departamento de scouting estiver bem alinhavado, com o treinador, com a filosofia do clube e com aquilo que se procura, maravilha. Muitas vezes o problema é que, pá, depois há outros interesses, porque o futebol é mesmo assim. Pronto, há outros interesses que às vezes falam mais alto e acabas, se calhar, por ficar com uma grande dose de frustração com isso. Eu aposto que não há nenhum treinador do mundo que não se tenha sentido frustrado com uma outra contratação que não conseguiu fazer. A realidade é essa. Faz parte do jogo. Agora, porque é que o scouting é bom? Porque tu, quando dás uma solução, não dás só uma solução. Tu dás três ou quatro. Percebes? Dás três ou quatro. E muitas das vezes acabas por dar outras três ou quatro. Exatamente. Pronto. Pode acontecer, mas a realidade é que o know-how, o conhecimento, está do lado do... Está daquele lado. Está do scout. Portanto, a importância que se deve dar a este tipo
vamos dizer, de departamento ou de função, para mim é essencial. É essencial. Portanto, eu acho que cada vez mais, acho que cada vez mais se vai apostar mais e profissionalizar cada vez mais os departamentos. Essa também é uma questão bastante, bastante interessante, que é a profissionalização do setor. Tem que ser. Quer dizer, isto é tudo muito bonito, é tudo muito charmoso, mas no final do dia tu também precisas ter uma vida condigna, não é? Portanto, tem que ser. Gasta-se dinheiro em tanta coisa, portanto, por que não gastar dinheiro no investimento que estás a fazer? Porque é um investimento. E se tu fizes esse investimento, é um investimento seguro. Tem que ser, no futuro tem que ser. Mister, a minha última questão prende-se com os seus objetivos a curto e médio prazo. Olha, o meu objetivo agora é voltar o mais rapidamente possível a treinar, porque eu assinei lá, já disse, estava na primeira divisão húngara, tive que rescindir contrato porque entrei no curso no EFA Pro, isto foi em julho, e eu faltei a 5 jogos, tive que faltar porque tive em regime de internato aqui na Federação Portuguesa, e pronto, e decidimos pela rescisão, como é lógico. Entretanto, pronto, tenho dedicado ao curso, nós recebemos o diploma só em 2021. Há alguns países que dá para treinar sem ter o diploma nas mãos, porque este é o último nível, vou ter que tirar o quarto nível. E o objetivo agora é voltar a treinar o mais depressa possível, num bom projeto. Em Portugal, além fronteiras. Um regresso a Portugal, pronto, com bons olhos? Claro que sim. Quer dizer, eu aqui tenho, ainda para mais, tu gostas sempre de voltar. Primeiro sou português, depois gosto do futebol cá. Depois vejo que, olhando, pronto, tive sempre, é o que eu digo, fui abençoado com esta sorte de ter sempre conseguido bons resultados aqui. O único que não subi divisão foi no Campeonato de Portugal, mas ficámos em primeiro lugar. Foi com o Louros, mas também houve um erro qualquer administrativo. Não subimos, mas ficámos em primeiro. Pá, de resto, estive bem no Lenço, estive bem no Estoril, estive bem no Cova da Piedade, também subimos, etc. Pá, pronto. É agora tentar voltar ao treino o mais rápido possível. Tenho aproveitado este tempo para me enriquecer profissionalmente, porque tenho tirado também outras formações, tenho webinars, etc. E pronto, e acabar o curso também. Também que leva a muitos momentos de reflexão. E pronto, é só isto. É voltar ao treino com saúde e com ambição. Mister, muito obrigado por este momento de conversa. Foi mesmo um verdadeiro prazer conversar consigo. Ok, obrigado, André. Obrigado por tudo. Boa sorte para vocês e para o vosso projeto. E disponham-se sempre. Um grande abraço e um bom 2021. Chegamos assim ao final da primeira edição do Scout Talks em 2021. João Janeiro foi o nosso convidado. Já sabem, mantenham-se atentos às nossas redes sociais e passem por lá, até porque vamos ver o balneário que o Mister nos irá mostrar. Um grande abraço e até à próxima edição. Obrigado por nos terem seguido em mais um episódio. Sigam o ProScout nas redes sociais em Facebook, Twitter, Instagram, YouTube e principalmente no nosso site em www.proscout.pt. Até à próxima!